Graças e paz, queridos. Boa noite a todos. É muito bom estar aqui na casa do Senhor mais uma vez, estando alegre nesse dia tão festivo de celebração pelo nascimento do Rei, do nosso Jesus. O Salmo 118, versículo 1 e o versículo 4 diz assim: deem graças ao Senhor, porque Ele é bom, o seu amor dura para sempre. Os que temem o Senhor, digam: o seu amor dura para sempre. E os que temem ao Senhor, digam: o seu amor dura para sempre. Mais uma vez, os que temem ao Senhor, digam: o seu amor dura para sempre. Amém. Louvemos e aclamemos a esse nosso Deus, que tem um amor incondicional por cada um de nós. Você pode se colocar de pé para louvar o Senhor, se você assim sentir-se à vontade. Solo, abrigo,
ainda de pé, convido a igreja a fazer uma leitura em uníssono, que se encontra no Salmos, capítulo 96, do verso 1 ao 13. Vamos ler todos juntos? Cantem ao Senhor um novo cântico. Cantem ao Senhor todos os habitantes da terra. Cantem ao Senhor, bendigam o seu nome. Cada dia proclamem a sua salvação. Anunciem a sua glória entre as nações, seus feitos maravilhosos entre todos os povos. Porque o Senhor é grande e digno de todo louvor, mais temível do que todos os deuses. Todos os deuses das nações não passam de ídolos, mas o Senhor fez os céus. Majestade e esplendor estão diante dele, poder e dignidade no seu santuário. Deem ao Senhor, ó famílias das nações, deem ao Senhor glória e força. Deem ao Senhor a glória devida ao seu nome e entrem nos seus átrios trazendo ofertas. Adorem ao Senhor no resplendor da sua santidade. Temam diante dele todos os habitantes da terra. Digam entre as nações: o Senhor reina. Por isso, firme está o mundo e não se abalará. E ele julgará os povos com justiça. Regozijem-se os céus e exulte a terra. Ressoe o mar e tudo que nele existe. Regozijem-se os campos e tudo que neles há. Cantem de alegria todas as árvores da floresta. Versículo 13. Amém, amém. Vamos continuar louvando. Cantaremos o hino que está no nosso cantor cristão, de número 27, Natal. Eis dos anjos a harmonia, cantam glória ao novo rei, paz aos homens e alegria, paz com Deus e suave lei. Ouçam povos exultantes, ergam salmos triunfantes, aclamando o seu Senhor, nasce Cristo Redentor, toda a terra e altos céus, cantem glória ao homem Deus. Cante o povo resgatado, glória ao príncipe da paz, Deus em Cristo revelado, vida e luz ao mundo traz. Nasce fraco e renasçamos, vive para que vivamos, rei, profeta e salvador, louvem todos ao Senhor. Toda a terra e altos céus, cantem glória ao homem Deus. Amém. Você pode assentar-se. Vamos fazer uma leitura, sentados mesmo, no livro de Isaías, capítulo 11, o verso de 1 a 9. O Espírito do Senhor repousará sobre ele, o Espírito que dá sabedoria e entendimento, o Espírito que traz conselho e poder, o Espírito que dá conhecimento e temor do Senhor. E ele se inspirará no temor do Senhor. Não julgará pela aparência, nem decidirá com base no que ouviu.
mas com retidão julgará os necessitados com justiça, tomará decisões em favor dos pobres. Com suas palavras, como se fossem um cajado, ferirá a terra. Com o sopro de sua boca, matará os ímpios. A retidão será a faixa de seu peito e a fidelidade o seu cinturão. O lobo viverá como o cordeiro, o leopardo se deitará com o bode, o bezerro, o leão e o novilho gordo passarão juntos, e uma criança os guiará. A vaca se alimentará com o urso, seus filhotes se deitarão juntos, e o leão comerá palha como o boi. A criancinha brincará perto do esconderijo da cobra, a criança colocará a mão no ninho da víbora. Ninguém fará nenhum mal, nem destruirá coisa alguma em todos o meu santo monte, pois a terra se encherá do conhecimento do Senhor, como as águas cobrem o mar. Esse texto de Isaías, ele fala sobre a promessa de esperança, esperança de algo novo, pois sobre esse broto repousará o Espírito do Senhor, dando-lhe sabedoria e entendimento, conselho e poder, conhecimento e temor do Senhor. As características do seu reinado são justiça, a retidão e a fidelidade. O texto de Isaías lança o olhar para além de qualquer possibilidade imaginável sobre a terra, que se encherá do conhecimento do Senhor como as águas cobrem o mar. Quantos creem nisso, digam amém. Amém. Nesse momento você terá a oportunidade de entregar os seus dízimos e ofertas, enquanto nós louvamos com o hino do nosso hinário do culto cristão, de número 104. Aqueles que forem entregar os dízimos e ofertas, que por favor se coloquem de pé. Proclamando paz na terra e a Deus louvor, vão seus hinos ecoando nas montanhas ao redor. Vão se alegres os pastores ver o infante celestial. Acrescentam seus louvores ao louvor angelical. Glória, glória a Deus nas alturas.
glória, glória a Deus nas alturas. Só a igreja canta. Glória a Deus nas alturas. Amém. Deus querido, obrigada, Jesus, por mais um dia que o Senhor nos concedeu diante da Tua presença santa. Te glorificamos, meu Senhor, porque o Senhor nos ofertou Teu Santo Filho, nos dê como presente. Ó Pai querido, muito obrigada, Senhor Jesus, por esse presente. Que possamos, ó Senhor Jesus, ofertar-te, meu Deus amado, tudo, Senhor Jesus, que o Senhor quer de nós. Ó Pai, que possamos compreender, compreendemos, ó Pai amado, o Teu santo amor. Ó Pai querido, muito obrigada, Jesus. Que esse culto, Senhor Jesus, que celebramos, seja, meu Senhor Jesus, um presente a Ti. Dá uma noite em paz na Tua presença. Essa oração que eu faço a Ti, em nome do Teu Filho amado, Cristo Jesus. Amém. Amém. Faremos mais uma leitura. A leitura se encontra no livro de João, do verso João 1, capítulo 1, do verso 1 ao 18. João, capítulo 1, do verso 1 ao 18. Os irmãos podem abrir as suas Bíblias. Depois disso, Jesus viajou... Capítulo 1. Está em 7, né? É capítulo 1. Isso. No princípio, aquele que é a palavra já existia. A palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. Ele existia no princípio com Deus. Por meio dele, Deus criou todas as coisas, e sem ele, nada foi criado. Aquele que é a palavra possuía a vida, e a sua vida trouxe luz a todos. A luz brilha na escuridão, e a escuridão nunca conseguiu apagá-la. Deus enviou um homem chamado João para falar a respeito da luz, a fim de que, por meio de seu testemunho, todos crescem. Ele não era a luz, mas veio para falar da luz. Aquele que é a verdadeira luz, que ilumina a todos, estava chegando ao mundo. Veio ao mundo que ele criou, mas o mundo não o reconheceu. Veio a seu próprio povo e eles o rejeitaram. Mas a todos que creram nele e o aceitaram, ele deu o direito de se tornarem filhos de Deus. Estes não nasceram segundo a ordem natural, nem como resultado da paixão ou da vontade humana, mas nasceram de Deus. Assim, a palavra se tornou ser humano, carne e osso, e habitou entre nós. Ele era cheio de graça e verdade, e vimos a sua glória, a glória do Filho único do Pai. Amém.
O texto do Evangelho de João faz-nos lembrar as primeiras palavras do início de Gênesis. No princípio, Deus criou o céu e a terra. Parece-nos que com o nascimento de Jesus começou uma nova criação. São novos tempos que o Senhor nos dá. Nele havia vida e a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas e as não compreenderam. O Verbo era a verdadeira luz que, vindo ao mundo, ilumina todo homem. Peçamos força para que não aceitemos os holofotes do mundo. Amém. Santíssimo Deus, nós te agradecemos por esse dia maravilhoso que o Senhor preparou, que nós vivemos, que nós podemos, ó Deus, desfrutar graças a Ti, que preparou o Teu Filho para que um dia nós pudéssemos ter vida em abundância, para que nós um dia pudéssemos ter essa alegria que nós temos hoje e ter essa liberdade de vir à Tua casa Te cultuar. Senhor, continua falando conosco nessa noite, através das canções que serão ministradas nesse musical. Que cada um de nós possamos sair daqui cheios de esperança. Esperança de dias melhores e confiantes, ó Deus, no cumprimento da Tua palavra na vida de cada um de nós. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. Amém.
Uma boa noite a todos, paz e graça, que bom vê-los aqui, momento de adoração, momento importante de celebração, momento em que você que está em casa, você que está aqui na igreja, juntos iremos louvar e adorar o nosso Rei Jesus. É com muito orgulho que apresentamos a cantata de Natal, Noite de Esperança. Nascido rei,
Ora, havia naquela mesma comarca pastores que estavam no campo e guardavam durante as vigílias da noite o seu rebanho. E eis que o anjo do Senhor veio sobre eles, e a glória do Senhor os cercou de resplendor, e tiveram grande temor. E o anjo lhes disse: não temais, porque eis aqui vos trago novas de grande alegria, que será para todo o povo. Pois na cidade de Davi vos nasceu hoje o Salvador, que é Cristo o Senhor. E isto vos será por sinal: achareis o menino envolto em panos e deitado numa manjedoura. E no mesmo instante apareceu com o anjo uma multidão dos exércitos celestiais, louvando a Deus e dizendo: glória a Deus nas alturas e paz na terra entre os homens de boa vontade. Pastores vieram lá do campo ao bebezinho ver. O encontraram na manjedoura, que noite cheia de paz a esperança nos traz. No céu os anjos cantam: aleluia, em Belém nasceu o rei. Pois hoje o amor chegou, vou bradar que Jesus nasceu, que Jesus nasceu. Maravilhados, não se esconderam, seguiram a cantar. O que foi dito? Sim, pelos anjos a esperança chegou. A nós a esperança chegou. No céu os anjos cantam: aleluia, em Belém nasceu o rei. Pois hoje o amor chegou, vou bradar que Jesus nasceu, que Jesus nasceu. Glória, glória, noite de esperança. Glória, glória, noite de esperança. Se vamos cantar, no céu os anjos cantam: aleluia, em Belém nasceu o rei. O amor chegou, que Jesus nasceu. No céu os anjos cantam: aleluia, em Belém nasceu, e nasceu o rei. Pois hoje o amor chegou, vou bradar que Jesus nasceu, que Jesus nasceu, que Jesus nasceu.
Aleluia! Hoje celebramos a mais gloriosa de todas as noites, a noite que Jesus nasceu. Deixe o povo de Deus se alegrar e dar louvor ao Pai. Numa noite santa, há muito tempo atrás, o amor de Deus chegou e a esperança nasceu. Nos alegramos porque nosso Salvador chegou. Então, toquem os sinos, cantem as boas novas. É Natal! Junto com Maria, sua noiva, que estava grávida, seguiram para a pequena cidade de Judeia, chamada Belém, para se alistarem. Enquanto isso, se cumpriu o tempo de Maria dar à luz ao seu primogênito filho.
das colinas fora da cidade, pastores foram visitados por um anjo do Senhor e foram correndo ver o que aconteceu. Assim, eles encontraram o bebê envolto em panos deitado numa manjedoura, do jeito que o anjo havia dito. Não conseguiram conter a alegria e a emoção e começaram a espalhar a notícia: Jesus, o Messias, o tão esperado rei, finalmente chegou. Hey.
nem manjedoura, nem a cruz, a esperança e o amor nesta noite nos nasceu. Cantam glórias nas alturas. Cantai, Jesus nasceu, porque Deus amou o mundo de tal maneira, deu o seu Filho unigênito, para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus não mandou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. O plano, enfim, Filho é do bom Deus, veio dar-nos vida e trazer a esperança. Se cumpriu hoje o plano, enfim, Filho é do bom Deus, veio dar-nos vida e trazer a esperança. Jesus nasceu, ó terra e céu, saudai ao rei, povos cantai. Jesus nasceu, ó terra e céu, saudai ao rei. Saudai ao rei, cantai o Salvador.
já chegou. Se cumpriu hoje o plano, enfim. Filho é do bom Deus, veio dar-nos vida e trazer a esperança. Cantai, o Salvador já chegou. Se cumpriu hoje o plano, enfim. Filho é do bom Deus, veio dar-nos vida e trazer a esperança. Alegria, como a alegria de conhecer Jesus. Relembramos como foi o primeiro Natal. Você pode imaginar estar na presença do Rei Emmanuel, Deus conosco? Vamos adorá-lo neste momento, Cristo, o nosso Salvador. Pousando
prometido, que irá das trevas nos tirar. Ele irá por nós tudo suportar. Vinde exaltai ao Salvador, que é Jesus, Deus de amor e luz. Vinde exaltai ao Rei bendito. O Rei bendito, Emmanuel, esperamos pelo prometido, que nosso pranto ouvirá. Ele irá por nós tudo suportar. Vinde exaltai ao Salvador, que é Jesus, Deus de amor e aqui, tu és santo, te rendo.
toda a glória. Estás aqui, tu és santo, te rendemos toda a glória. Estás aqui, estás aqui. Tu és santo, és santo, te rendemos toda a glória. Deus, és o Salvador, Rei bendito, junto a ti vamos forte. Senhor Jesus Cristo, único Filho de Deus, eternamente nascido do Pai, de Deus para Deus, da luz para a luz, do verdadeiro Deus para o verdadeiro Deus, nascido, não criado, um com o Pai. Que nenhuma língua na terra fique em silêncio, toda voz seja erguida para sempre e sempre. Poderoso, princípio e fim.
Espírito, digno de adoração, hinos e ações de graças, vindos lá do coração. Honra e poder, honra e poder, e a glória, a vitória. Não mais dor, não mais dor. Ele a morte conquistou, conquistou. Ele as vozes já nasceu para ser o nosso rei. Ele é Deus poderoso, princípio e fim. Quem nos sustenta, amigo fiel, ele é Deus poderoso, princípio e fim, eternamente, amém. Ele é Deus poderoso, princípio e fim. Quem nos sustenta? É quem nos sustenta. Amigo fiel, ele é Deus poderoso, princípio e fim, eternamente, amém, eternamente, amém. Ele é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, da eternidade para a eternidade. O seu nascimento trouxe alegria e esperança para este mundo cansado. De novo o sol se pôs e nada enfim mudou. As promessas lá do Éden já se podem ver. Das mãos de Deus as bênçãos vêm e não irão cessar. O preço pelo homem se pagou. Nada em escuridão, a luz irá guiar. Qual diamante puro sua graça brilhará. E tudo há de declarar que em Belém nasceu o rei, que nos braços de Maria está. Que noite tão feliz, de esperança e amor. A paz chegou enfim, seu filho enviou. Cumpriu-se a promessa, nos deu a redenção. Se vamos todos nós cantar, nasceu a salvação. Estavam por ali pastores a velar os seus rebanhos, quando lá no céu apareceu um coro de anjos a cantar. No mundo haja paz, se canta glória a Deus nos altos céus. Dai glória a Deus nos altos céus. Que noite tão feliz, feliz. A fé em mim se realiza.
restaurou, pois já nasceu Jesus. E noite tão feliz, e noite tão feliz, de esperança e amor, oh, de amor, a paz chegou enfim, a paz chegou enfim, seu filho enviou, seu filho enviou, cumpriu-se a promessa, oh, nos deu a redenção, redenção. Se vamos todos nós cantar, canta, cumpriu-se a promessa, oh, oh yeah, nos deu a redenção, redenção. Se vamos todos nós cantar, nasceu a salvação. O Natal é o capítulo da história do amor de Deus, a história de milagres, profecias ditas e cumpridas. Representa o nascimento da esperança, construindo o caminho para a redenção. Uma divina história iniciada maravilhosamente, escrita pelo Criador do Universo, planejada para ser eterno contra todos os reveses do tempo e os ataques do inimigo. É Natal! Quanta alegria, que noite glória, de esperança. Glória, glória, noite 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 de esperança. Se vamos cantar, no céu os anjos cantam, aleluia, em Belém nasceu o rei. Mas hoje o amor chegou, vou bradar que Jesus nasceu. No céu os anjos cantam, aleluia, em Belém nasceu no céu o rei. Pois hoje o amor chegou, vou bradar que Jesus nasceu, que Jesus nasceu, que Jesus nasceu, que Jesus nasceu. Amém. Aleluia. E nós realmente temos todos os motivos para celebrar o Natal. O nascimento de Jesus Cristo anunciou uma nova aliança entre Deus e o seu povo. Foi o início de uma vida triunfante e vitoriosa, que não só garantiu a redenção do nosso pecado para todos aqueles que nele crê, mas também a abertura do caminho de volta a Deus, que havia sido fechado pela queda da humanidade no pecado. O Natal deve ser muito mais do que dar e receber presentes. Deve ser um tempo de gratidão pela vinda do Salvador Jesus ao mundo. Jesus nasceu de uma forma simples. Teve uma manjedoura como berço, mostrando a importância da humildade. No Natal, devemos dar valor àquele que viveu, morreu, ressuscitou com o propósito de salvar os que se encontram perdidos. A você que nos assiste, a você que está aqui na Primeira Igreja Batista, lhe desejamos um feliz Natal. Que o seu coração venha a ser inundado pela maravilhosa graça do Senhor e que ele verdadeiramente seja o único e verdadeiro sentido desta época festiva. Obrigado a todos vocês pela presença física e virtual.
Que o bondoso Deus seja com todos vocês. A graça e a paz seja com todos. Muito obrigado por vocês estarem aqui presenciando essa maravilha. Que coisa linda. Obrigado aos coristas, a Johnny. Espero que Johnny venha aqui. E quero dizer que domingo à noite nós reapresentaremos essa cantata. Então você que não pôde estar aqui nesse momento, fisicamente aqui, você pode vir no próximo domingo, às 19 horas, nós reapresentaremos essa belíssima cantata de Natal. O tema não é mais, bem mais sugestivo, esperança. E é o que nós estamos buscando, essa esperança, porque em Cristo nós temos a esperança. E a você que nos visita nessa noite, tudo isso será apenas um espetáculo. Tudo isso será apenas uma bela apresentação se você que nos visita nessa noite não entender que o que os coristas cantaram foi uma realidade que se passa na vida deles. Jesus é o Salvador. E ele precisa e quer ser o Salvador da sua vida. O Natal só vai acontecer se ele nascer e viver em sua vida, em seu coração. Então, antes mesmo de terminar esse culto, entregue sua vida a Jesus. Faça com que o Natal não seja apenas mais uma festa final de ano, mas que seja uma realidade de salvação para você. Que nessa noite seja uma noite onde o Natal aconteça na sua vida, porque você vai entregar a sua vida a Jesus. Tudo isso terá sentido para você, se Cristo for o seu Salvador, se a esperança se concretizar em seu coração. Queremos mandar um beijo carinhoso e dizer que nós estamos orando por você, irmã Floraci, que está assistindo essa cantata, que esteve assistindo essa cantata lá no hospital, lá no apartamento. Ela saiu da cirurgia, saiu da UTI, está no apartamento agora e assistiu toda a cantata lá no leito do hospital. Que Deus te abençoe e que Jesus cure a irmã e que a irmã esteja conosco muito em breve. Vamos ficar de pé. Meus queridos coristas, Johnny, quero te agradecer pelo desafio. Nós estamos sem ministro de música, mas esse jovem rapaz aceitou um desafio de conduzir todo esse coro para que nós tivéssemos esse momento tão maravilhoso de glorificação ao nome do nosso Deus. Mas a palavra de Deus diz: a quem honra deve ser honrado. Que Deus continue, Johnny, abençoando a sua vida. Muito obrigado. Eu quero te agradecer em nome da Primeira Igreja Batista. Que Deus continue abençoando a sua vida, que Ele possa alargar as suas fronteiras e que Ele possa conceder os desejos do seu coração, que você possa sempre servir e glorificar ao Deus com esse dom que Ele deu a você. Muito obrigado, eu sinto muito feliz por estar na igreja, onde tem pessoas tão interessadas e desejosas de ver a glória do Senhor brilhar. Agradecer ao irmão Paulinho, que saiu há pouco tempo de uma enfermidade, mas que aceitou o desafio de estar aqui. A vocês, meus queridos coristas, que compraram com Johnny, porque vocês podiam muito bem dizer: não temos ministro de música, então não vamos. Não, vocês aceitaram o desafio e estão aqui e brilharam para a glória do Senhor. Que Deus abençoe vocês. Aos familiares que estão aqui, com certeza vieram prestigiar, vieram estar juntos com os nossos coristas, muito obrigado. Mas eu quero mais uma vez dizer: Cristo é o Salvador. E veio a esse mundo com um único propósito: tornar-se homem para ser o Salvador da gente. Não deixe isso passar. Amém? Deus eterno e todo-poderoso, nós te agradecemos, Senhor. Nós te agradecemos por esse momento. Nós te agradecemos porque Jesus é a única esperança. O Senhor é a única esperança. Os homens podem até colocar esperança em um momento de uma vacina, que bom que vai acontecer. Mas esse momento
é para curar aqui na terra, mas Jesus é a única esperança para a eternidade. Que a sociedade possa entender que só Jesus, só em Jesus há esperança. Ele é o Deus, o Alfa e o Ômega, aquele que era, é e sempre será. Glória seja dada ao nosso Deus, glória seja dada ao Jesus Cristo de Nazaré, glória seja dada a ti, Senhor, pela vida e pela instrumentalidade desses teus filhos que te adoraram nessa noite. Muito obrigado, Senhor, por este momento. Abençoe a cada um de nós, que possamos experimentar a maravilha do Natal em nossas vidas, na vida de cada familiar. Derrame da tua bênção sobre cada um. Abençoe a tua filha que está lá ali no leito do hospital, derramando a tua bênção e da tua cura sobre a tua serva. Que todos possamos juntos experimentar a maravilha do Natal em nossos corações. Essa é a oração que nós fazemos no nome precioso do teu filho Jesus Cristo, que vive e reina para todos sempre. É a esperança para esta nação, a esperança para este mundo, a esperança para as famílias, a esperança para aqueles que estão sem esperança. Jesus é a única esperança, a Ele toda honra e toda glória. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo de Deus se derrame sobre todos nós e permaneça para todos sempre. Feliz Natal a todos, muito obrigado. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.